Esse vídeo é patrocinado por GameFlip.com, onde você pode comprar e vender suas armas num ambiente 100% seguro. Acesse já o site pelo link que está na descrição do vídeo e use o meu código de registro para ganhar $1 no site. Mas corra, que a oferta é válida apenas para os 1000 primeiros que fizerem isso. Acesse já GameFlip.com. Vai. Fala galera, tudo bom com vocês? Aqui é o Eric do Critical Hits e essa é mais uma edição do Critical Highlights. Não se esqueça de curtir o vídeo, enviar sua jogada no ggeasy.tv e também inscrever-se no nosso canal. Na nossa primeira jogada de hoje nós temos um 1 contra 5, onde o jogador conseguiu vencer os 5 adversários na casa do Spray Bom, na Gamers Club. Ele já mostrou dois sprays ali e avançou em direção ao Bomb Site B. Vamos ver se ele vai conseguir plantar a tempo, tem os adversários na cola dele. Ele pega o primeiro adversário ali que apareceu, consegue plantar a bomba e tem mais dois inimigos. O adversário erra o Spray Bom, ele pega o adversário, recarrega a K e agora tem mais um inimigo pela frente que está equipado com uma AWP. O adversário está lá dentro do bombsite já. Ele bangou o bombsite para atrapalhar o inimigo. E vamos ver o que, que o inimigo vai fazer. Tentou rushar ele e morreu. A nossa segunda jogada de hoje é mais um 5 contra 1. No momento está 5 contra 5. Em breve 5 contra 4, pelo visto. E é uma maravilha quando os terroristas não conseguem atacar o bombsite e ficam nessa coisa de vai, não vai, vai, não vai. É óbvio que todo mundo vai pra cova. Então vamos ver o que, que vai acontecer ali. Já morreu o primeiro terrorista nas mãos do CT. O nosso jogador está indeciso se ele vai entrar ou se ele vai olhar ali as costas deles. Aparentemente ele vai olhar as costas. Tem um adversário lá no meio que está pronto para causar o estrago. E um vizinho começou a usar uma furadeira no fundo, eu espero que vocês não estejam ouvindo. Logo, logo o adversário vai rushar ele ali. Não, não vai não. Os jogadores não se decidem se vão atacar o bombsite ou não. Ainda está nessa indecisão desgraçada. E ele encontrou o primeiro adversário, ele pegou ele. Deu de cara com os adversários dele, quase morreu no processo, pegou mais um. Deu as costas para o adversário, sorte a dele é que não deu errado, o adversário errou um tiro ali. Provavelmente de AWP, eu estou olhando uma janela de 3x4, então não consigo enxergar direito o que está acontecendo. Ele corre para o meio para dar a volta nos inimigos. Entra pelo duto. Não tem ninguém no duto, meu Deus do céu, gente. Pediram, né? E o inimigo está indo lá, para onde ele não está. Que poético, né, Eric? Está 3 contra 1. Plantou a bomba para ganhar um pouquinho mais de tempo. Tem 30 segundos para acabar o raid. Não, tinha 20 segundos só. Tem um adversário já ali na goteira. Não tem não. Eu fui ludibriado pelo inimigo, pelo tracejado do inimigo no mapa. Correu pro CT, pegou o primeiro que estava quase morto já, tem mais um. Pegou ele. E agora falta só um inimigo. AK contra AK. Qual vai ser a AK que vai ganhar primeiro? Vamos ver, tá cuidando lá a vinda do bombsite A do CT para ver se vem alguém, mas não vem ninguém. Na verdade ele vem pelo outro lado, já tá dentro do bombsite. Sim, está dentro do bombsite. Tá tentando defusar a bomba, ele correu na faca e pegou o adversário. A nossa jogada de número 3 de hoje é uma jogada do Automatic contra o Taco. Olha só o que, que vai acontecer ali. O Automatic largou a Smoke, o Taco errou os tiros de Eagle ali. E o Automatic ficou dentro da Smoke. E agora o que, que ele vai fazer? O que, que ele vai fazer? Olha só. Pra enganar o Taco, ele vai pegar e vai arremessar a AK no chão e pegar o Taco. Com a USP mesmo, porque ele tava bem miado. E com essa distração ele conseguiu correr pro lado ali e alvejar o adversário bem na cabeça, bem cheio, né? O Taco tava com a vida quase toda cheia. Felizmente pro Automatic ele conseguiu pegar ele. Nossa penúltima jogada de hoje foi um momento bem engraçado, olha só isso, cara. O jogador dos contra-terroristas tá com 1 de vida e vai rushar ali o jogador. O jogador TR morre. E fazia tudo parte do plano dele, na verdade. Ele tá com 1 de vida e tem uma decoy na frente dele. E o que que vai acontecer com essa decoy? Vejam só, a decoy vai explodir antes dele conseguir defusar a bomba e matar o jogador CT, porque ele tava muito miado. Então temos aí um caso de um jogador CT que morreu para uma decoy explodindo, cara. Aquela coisa que ninguém achava que fosse possível, aconteceu. E fechando as nossas jogadas de hoje, vocês vão ver uma das jogadas mais lindas dos últimos tempos. Olha o que, que o Guardian vai fazer, cara. É 5 contra 1.
O guardião já pega o primeiro ali de Alp, naquele cano ali. Toca uma bangzinha, pula, pega o primeiro adversário, pega o segundo no no-scope mesmo, tem mais um ali ainda. Que deu a recuada porque o bicho tá brabo, o bicho tá arisco. Mas pro Guardian isso não significa absolutamente nada. Ele acerta o adversário, toma um hit ainda. E agora é um contra um. E agora, meu amigo, o que, que o Guardian vai fazer pra pegar esse jogador? Ele tá dando a volta, como dá pra ver. Brincando com o canivete ali. Não corre com faca na mão, menino, porque senão pode pegar no olho. Vai que pega no olho, né? Enfim, para de falar besteira aqui. Ele tá de olho ali na C4, arremessou o Molotov na C4. Arremessou a Smoke. E enquanto isso, o Kryn está dando a volta nele, pra tentar pegar ele. Vamos ver o que, que vai acontecer ali. Eles estão a um muro de distância. E o Guardian resolveu correr para o Bombsite A. Faltando 9 segundos, ele conseguiu plantar a bomba ali atrás do caminhão. O Kryn está andando pelos banheiros. E vamos ver como vai ser o encontro deles em breve. Em breve. O Kryn já saiu dos banheiros. E o Guardian está escondidinho ali naquela escada. Dá volta para o Bombsite B ali. Olhando pelo pixel mais cretino do mundo e pegou o adversário. E ficou feliz da vida também, né? Game. Bom, galera, eu fico por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Curtam, inscrevam-se, favoritem, deixem comentários, enviem suas jogadas em gz.tv e indiquem o canal, no caso, para os amigos, tá legal? Beijos, tchau, até quarta-feira ou amanhã.